Preciso chamar a Natália Carvalho, que está ao vivo, porque ela está ali participando da cobertura de um evento que está acontecendo na sede do Sebrae Piauí. Este evento se chama o Prêmio Mulher de Negócios. É uma iniciativa que reconhece o trabalho e a dedicação das mulheres empreendedoras. É sobre este assunto que nós conversaremos a partir de agora com a nossa repórter Natália Carvalho. Boa noite, Natália. Eu quero saber de você como é que está a expectativa, como é que está a movimentação e um pouco mais de informação sobre este prêmio de hoje à noite. Oi, Bia, boa noite para você, pessoal de casa. Olha só, muita movimentação por aqui, várias mulheres importantes que contribuem para o desenvolvimento não só do nosso estado, mas também a nível nacional. Essa é a etapa estadual do prêmio Sebrae Mulher de Negócios. Por aqui, mulheres importantes. E para falar também os detalhes de quem foi premiado essa noite, quais foram as categorias, eu também estou ao lado de uma mulher importante, a deputada Margarete Coelho, que hoje assume a posição de diretora administrativa financeira do Sebrae Nacional, marcando presença nesse evento, para você ver, né, como está um evento importante. Muito boa noite, diretora, deputada, como se referir, né? Bom, como é que foi a premiação hoje? Quantas mulheres foram honradas? Quais as categorias e o porquê desse prêmio? Olha, o prêmio Sebrae Mulher de Negócios, eu acho que é uma das maiores invenções, né, do nosso Sebrae. Premiar mulheres que estão à frente de seus negócios, que têm histórias desafiadoras, inspiradoras, é muito importante para inspirar outras mulheres. Mostrar que o lugar do empreendedorismo, que os pequenos negócios também são coisas de mulher. Então, hoje foram inúmeras histórias muito inspiradoras, estamos felizes. O Piauí foi um dos estados que mais inscreveu mulheres para competir a esse prêmio. Estou muito feliz hoje aqui e as histórias são lindas. A gente está aqui do lado de uma vencedora. Né? Muito bonito de ver. Obrigada, viu, deputada, diretora. Inclusive, como ela falou, a gente está ao lado, ó, olha só, da Keila Alves, que é de Floriana. Ela ganhou o prêmio, mostra aqui, Rivaldo, ela ganhou o prêmio ouro na categoria Pequenos Negócios. Vamos falar com essa super ganhadora hoje. Keila, qual é o seu negócio lá em Floriano? Como é que foi para ganhar esse prêmio? Eu sou dona de uma escola, proprietária de uma escola, na cidade de Floriano. A premiação, ela é apenas uma coroa, é apenas a ponta de um iceberg. Na parte submersa tem um time, tem muito esforço, tem muitos anos de dedicação, tem uma caminhada longa. E estamos nós aqui, representando a nossa cidade, Floriano, e representando agora o nosso estado na etapa regional. E qual o peso desse prêmio para você? Representar várias mulheres, né, nessa noite? É uma representação muito forte, representar mulheres negras, representar mulheres do interior. É uma satisfação muito grande, uma responsabilidade muito grande, mas com muita felicidade e com muita disciplina, vamos chegar até a etapa nacional. Perfeito, então. Olha só, a gente tem uma pergunta do estúdio, Beatriz? Oi, Natália, nem é uma pergunta, mas é uma mensagem para você falar para a Keila, que foi uma das ganhadoras de hoje. Diga a ela que o Júnior Medeiros, o nosso repórter, foi aluno dela e lembra dela com muito carinho. Então, assim, uma informação a mais, né, que a gente também fica orgulhosa enquanto professora. Acho que ela, enquanto dona de escola, também vai se sentir assim. Bacana, olha, a Bia, que é a nossa apresentadora, que também é professora, né, uma grande cientista política, está falando que o nosso repórter Júnior Medeiros, lá da Antena 10, foi o seu aluno e está lhe parabenizando essa noite, Keila. Que coisa maravilhosa. São 20 anos de sala de aula, sou professora, sou servidora pública, comecei a ministrá-la nos anos 2000. A coroação de um prêmio é o primeiro de muitos. Vamos continuar na luta e um grande beijo, Júnior. Perfeito. Meus parabéns, Júlio, de toda a equipe da Antena 10. Você representa muitas mulheres. Olha, festa por aqui, Bia. Lembrando que essa é a etapa estadual, tem a etapa regional e ainda a nacional. A mulher que vai representar em todo o país aí esse grande prêmio. A gente está na expectativa, claro, Bia. Volto com você aí no estúdio. Muito obrigada, Natália Carvalho. Que bom. Olha só que coincidência feliz a gente teve aqui no nosso programa.